Conheça agora o KineFX, melhor site de upgrade de skin de CSGO. Lá você consegue jogar o modo Crash, o modo Mines e o modo Double, que são os modos mais jogados da casa. E além disso, você consegue depositar via skins, criptomoeda ou cartão de crédito. Utilize o cupom que eu vou deixar na descrição, você vai ganhar até 500% de bônus. Pra Lund? Onde que é isso? Lá na casa do caralho, vó. Na puta que pariu da Suécia, vó. Mas como achei, meu filho? Vó, pensa num lugar que não tem nada, vó. A academia tem só peso até 6 quilos, vó. Tô indo lá. Ai, meu filho. Caramba, tu vai fazer o quê lá? Vou lá, vó. Espancar os outros. Ai, meu filho. Você não cansa dessa vida. Então eu não quero, entendeu? Eu gosto de chegar no jantar de família e minha avó, meu filho, o que que tu foi fazer lá em Lund, seu merda? Aí eu, vó, tomar pau como sempre, perder de novo, a bosta de... Jogou muito, valeu, velho. Valeu, tô aqui, ó, jogando 44 de DR, aquele jeitão, aquele jeitex. Acho que achou da queda do Two Bitcoin, five. mano. Perdi 1 milhão e porrada. Slashing. Slashing one more. Eu nem ligo, velho. Não Tunnel. confio no Tunnel strong. propósito, então foda-se. There's one. Mid, two mid. Ah, não. Ah, que cover lixo, cara. Valor. Bateu aqui, rapaziada. A droga que eu tomei bateu. Ai, que delícia! Chat aí, ó. Manda seu trade link no chat que eu vou te mandar agora. Ao vivo a tua faca. Ao vivo. Você consegue fazer essa boa pra nós? Se você não souber pegar, eu vou te ajudar aqui, ó. Onde que pega o link? Eu te ajudo aqui. Ó, te ajudar aqui, ó. Tu vai aqui no teu perfil. Foi? Salve, Fergodcai. Tamo junto, paizão. Ó, manda aí o teu trade link, ó. Vai no teu perfil, vai em inventário aqui, ó. Inventário. Aqui, depois você vai em trade offers aqui, ó. Trade offers. Aí tu vem aqui, ó. Quem pode me mandar trocas, oferta de troca. Clica aqui, pega esse link aqui pra mim, ó. E manda no chat aí. Fechou? Vou mandar, tamo junto, moleque. Aí, ó, tá aí. Tá aí o Mano Nandinho, moleque. Aí, porra, moleque tá moral. Moleque tá com, porra, o bigodinho tá como, filho? Hã? Esse bigodinho aqui, bigodinho canalha. Canalha. Porra, esse maluco aqui é o que tá na balada lá, moleque. Ele não zera. No rolê, esse maluco não zera, velho. Seja pegando alguém ou seja roubando alguém, velho. É certeza. É impossível esse cara zerar. Impossível. Ou ele pega alguém ou ele rouba alguém, velho. Essa é certeza absoluta, velho. Fala tu, Nandinho. Tô mentindo? Não, melão. Cara, sem maldade, eu vou fazer uma loucura aqui agora, fica vendo. Entre razões, emoções, a saída. Bocado. É fazer valer a pena. O Marco falou. Pra que você roubou meu frag? Eu ia humilhar ele, debate, cara. Eu tinha humilhado ele aqui na movimentação, já ia voltar dando na cara dele. Ele ficou mais chocado que o Batman. Pô, aqui, tipo, se eu for sozinho aqui, eu vou perder. E as flores. E as. Caramba, oh, jungle! What the fuck, jungle! Tem bolt window! Cara, o bolt é horrível! O cara não consegue olhar nada, nem o meio, nem a liga, nem a janela, nem nada, velho! Ai, que cara horrível, velho! Meu Deus do céu! Tá fazendo. Jogou bem, Nossa. Botão! O cara conseguiu vir rato e você viu, não olhou nada, nem rato, nem seu pé janela, nem nada, né? Jogou o fino, pai! O finão da bola! Dude, bolt. Ah, não. Ah, cara. O cara saiu todo cagado, não tem um suporte de flash no fundo, tipo lixo do caralho, velho. Tem um one top. Nossa. One top missão. Mas agora mandou baby ou não? Não, manda assim agora, ó. Yeah, manda assim baby. Agora. Long time ago, não, but. Eu falei, do you know wait, why? Wait, wait. You want my visit? Manda essa já. Want toma. My visit? My visit, pai. Que isso, cara? Por isso que o cara, que o cara só comeu uma mina na vida, velho. You want my visit, velho. Toma. Porra, you want my cocker, fucker. Irmão, o Lico Lau, ele pode mandar. Porra, e o oi. Porra. Mundo. Eu tô bem, e você? Passei o dia dos namorados vendo meus amigos publicando minhas futuras namoradas. Porra, é isso, moleque, é isso. Eu passei bloqueado pela ex, a tua amiga não quer mais me ver nem pintado de ouro. Aliás, ela não tem nada contra, né?
Só não quer mais ver meu Instagram, ela falou, velho. É brincadeira, não. Mas no último rolê nós tava com a moleque, dançando juntinho. Embriagado. Playing down smoke.